awkwardness, put on my boots and a lily white dress. A million words, but how to express what I'm feeling when I see you. You flash a smile, I'm like, is this happening? I look your way and then of course drop everything. You walk over and ask if I'm alright. Hey, whatever it takes to break the ice. Bom dia, meninas, ó, acabei de malhar, gente, eu tô assim, toda molhada, até a minha perna tá molhada de suor. Consegui fazer o exercício, 45 minutos, yes. Amanhã eu fiquei resolvendo os negócios no meu computador, aí eu falei assim, você quer saber? Era 10h30 mais ou menos, eu vou malhar, peguei, pus a roupa e vim queimar os bacon, ó, que os bacon tá aqui, ó. Ó, publiquei uma foto no Instagram que minha barriga tava meio assim. Todo mundo achando que era tanquinho, gruminho. Mas é banha mesmo aqui, ó. Só engana mesmo. Gente, tô morta. Ó, sabe o que que eu vou fazer? Tomar um banho, passar um óleo de coco nesse cabelo. Porque afinal de contas, hoje é 1º de dezembro. E esse mês começa o hábito de fazer o mimo da semana. A gente tem que aprender a se cuidar mais, a cuidar mais de nós mesmos. Primeira coisa que você pode fazer cuidando de você mesmo. Água. Muita água. Água é vida. Segunda coisa, exercício físico. Nem que seja uma caminhada de 15 minutos. Terceiro, se embelezar, né, gente? Terceiro, quarto, você pode também... muitos exercícios de respiração para você ficar zen. Muita oração para Deus purificar nossa alma, a nossa vida. E eu acho que eu vou tomar um banho, pelo menos eu consegui falar com vocês, né? Like every time you pass by, something just feels right. Bom, gente, já fiz a umectação, aproveitei, passei um pouquinho de óleo de coco no meu rosto, no meu pescoço, no meu colo, e eu não fiz almoço ainda, eu tô com muita preguiça, olha as horas. Nossa, pior que eu tenho que separar essa carne aqui ontem. Eu consegui separar só a carne moída, nem era pra eu ter separado, porque eu ia fazer pastel hoje, mas agora já congelei, já pus até pra congelar, não sei se eu vou fazer não, me deu vontade de comer, sabe o quê? Fígado, e eu comprei. Não é nojento? Mexer com o fígado, ele fede, né? É muito ruim, mas é uma delícia. É ruim, mas é gostoso, sabe? Aquele ditado assim, ó, olha, ó, eca, fica pingando ainda. Fala, é pecado falar eca de comida, mas né? Sangue, ó. Eu falei com vocês que eu ia congelar a banana já frita. Congelei, ela ficou toda soltinha, tá vendo? Desse jeito assim que é bom. Já acabei de colocar ela na air fryer. Depois eu mostro pra vocês se deu certo. Olha só, gente. É, tá vendo que umas estão mais brilhosas que a outra? Essas aqui, por exemplo, ó, tá bem sequinha. Essas são as que eu fiz na air fryer primeiro. E as que estão com mais gordura, mais brilhando, são as que eu fritei no óleo. Então, super compensa. Quer dizer, eu acho que compensa, né, gente? Pra mim, eu acho que compensa fazer na air fryer. Tipo, mergulhar na gordura e colocar na air fryer. Ó, super crocante. Não ficou murcho. E foi assim. Foi menos de 15 minutos. O ponteiro ainda tá contando. A 180 graus. E ela ainda ficou assim. Bem moreninha, tá vendo? Se deixar muito tempo, ela vai torrar. Sou eu. Prato aqui. Computador aqui, segurando a barra e tentando caminhar. Será que esse trem vai dar certo? Tenho 10 segundos pra soltar essa barra, hein? Ai, meu Deus, será que eu solto? Acho que vou fazer uma coisa de cada vez. Ai, meu Deus. Vou ter que comer aqui, na frente do computador. Gente, eu tô aqui preparando as carnes que eu comprei, separei. Olha aqui.
Dessa vez eu comprei carne para um mês, eu fiz teste, porque geralmente eu só compro para 2 semanas. Dessa vez eu comprei para um mês, fiz as contas direitinho. Eu fiz as contas mais ou menos assim. Eu como 100 gramas de carne, sempre coloquei 100 gramas desde que eu comecei a fazer reeducação alimentar, de 80 a 100 gramas. Lógico que passa um pouquinho, às vezes vai 110, 115 por aí. Mas eu sempre coloco umas 100 gramas de carne, tanto para mim quanto para o meu marido. É por isso que eu faço tudo separadinho assim. Já falei isso com vocês várias vezes. As minhas vasilhinhas acabaram. Geralmente eu ponho naqueles potezinhos, que é ótimo também. E aí eu separei da seguinte forma. Eu vou virar a câmera para mostrar para vocês. Ó, eu fui separando. Cada pacotinho desse tem 100 gramas, de 80 a 100 gramas de carne. E os maiores, por exemplo, esse daqui eu sei que tá bem grandinho, eu sei que tem 400 gramas. Esses maiores assim, eu uso para fazer lanche no fim de semana, tipo uma porção de carne, uma coisa que a gente vai parar para comer, e vai comer mais. Então, cada potezinho, cada negócio desse aqui tem 400 gramas. E aí eu fui fazendo a mesma coisa. Esse daqui tem 200 gramas, ele é um pouco menor, tá vendo, que esse aqui. 200 e 200 cada um. Ui, misericórdia, cai não. E eu fui colocando assim, por exemplo, num fim de semana, quando eu vou fazer almoço. Ui, tá caindo tudo aqui, pera, gente. Num fim de semana, quando eu for fazer almoço e o meu marido tiver, então eu sei que cada pacote desse aqui tem 200 gramas, 250 gramas. No caso de fígado, eu pus um pouco mais para cada um, porque eu amo fígado, eu como fígado demais, se deixar. Então eu gosto de colocar uma quantidade maior do que 100 gramas. E no restante, ó, foi tudo assim. Isso aqui é peito de frango, bife. Tá vendo, ó? Tem 3 gominhos. Por quê? A sacola que eu comprei é muito grande. E aí, para não desperdiçar a sacola, eu fui dando um nozinho. Já tem até vídeo meu mostrando como que eu faço isso. Eu fui dando um nozinho em a cada 100 gramas eu dei um nozinho para ficar mais fácil. Depois, na hora de preparar, por exemplo, eu vou lá, vou fazer comida só para mim, eu venho e corto um nozinho aqui e vou usar só um gominho desse aqui. Vai economizar sacola e espaço também. Inclusive, eu tô até olhando para comprar aquelas sacolas Ziploc, sabe? Que você só passa o dedo assim e ela fecha. Tô olhando para poder comprar, porque sacola assim não tá valendo a pena, porque ela é muito grande, acabo desperdiçando. Enfim, agora só faltam 2 carnes para preparar, que é a carne cozida que tá aqui, carne de boi cozida. Eu gosto de comprar músculo, porque o músculo é bem saboroso e ele é bem magro também. Então eu gosto de comprar músculo, deixo ele cozinhando por uns 40 minutos e a carne fica tipo super macia, super saborosa. Eu adoro. E a outra carne que tá faltando é peito de frango. Eu comprei 3 tipos de peito de frango dessa vez. Eu podia ter mostrado para vocês, né? Mas como eu fiz compra online, lá tinha 3 opções. Tinha esse daqui resfriado, que vem com osso, que é o peito de frango mesmo. Tinha peito de frango bife, que vem tudo fatiadinho. Eu amei, foi a primeira vez que eu comprei assim. E o peito de frango resfriado filé, que é aquela filezinho, né? Mais gordinho, que geralmente vende. Tudo resfriado, porque quando a gente compra congelado, pelo menos eu que separo tudo assim em gramas, é mais difícil, porque ele não pode descongelar e congelar de novo, né? Quer dizer, não é que não pode, tem escrito lá essa orientação. Depois de congelar, favor, não. Depois de descongelado, favor, não congelar novamente. E aí, eu comecei a prestar atenção nisso e vi, falei assim, eu estava fazendo muito isso. Eu comprava o congelado, que é mais barato, e depois eu descongelava para poder separar assim nessa colinha, igual eu fiz hoje. E aí eu congelava de novo. E depois que eu li, resolvi ler. A gente tem esse problema, né, gente? A gente não gosta muito de ler as informações que vêm nos pacotes, etc. Eu tô me vigiando muito, tô lendo bastante isso daí, porque às vezes a gente dá mancada por bobeira nossa mesmo, né? A gente fica no prejuízo por bobeira nossa mesmo. Enfim, aí eu comprei os 3 tipos de peito de frango. Aí esse peito de frango assim que vem com osso, eu gosto de fazer pra desfiar, entendeu? Porque ele vai dar mais sabor no frango.
E dizem, né? Dizem que o osso dá mais sabor para as coisas. É, então eu vou colocar ali, que eu nunca parei para experimentar um feito com osso e outro feito sem osso, para ver se é realmente verdade. Enfim, aí o que, que eu vou fazer? Tô terminando de esperar aqui, vou guardar a carne cozida e vou tomar um banho, lavar esse óleo todo que tá no meu corpo inteiro e... depois vamos continuar. Bom, meus amores, banho tomado, já enrolei bastante, sentei ali, mexi no computador, vi um monte de vídeo no Instagram e tô morrendo de preguiça de fazer aquela limpeza pra receber o fim de semana, mas a casa não tá desorganizada não, sabe? Só caiu ração. Assim, gente, louca querendo deitar, mas eu acabei de lavar o meu cabelo e quando a gente lava o cabelo assim, né, não dá. Sabe o que eu acho que eu vou fazer? Minhas unhas. Primeiro eu vou dar uma varridinha na casa e vou mostrar pra vocês como que tá. É, a carne cozida já terminou, vou ali mostrar pra vocês o que que eu faço. Já falei, já mostrei várias vezes, mas eu vou mostrar de novo. Eu coloco a carne pra cozinhar com bastante temperinho. É, engraçado, tá brilhando, né? Mas eu não pus gordura, não. Eu pus um pouquinho de azeite, mas é pouca coisa mesmo. E essa carne é músculo, ela não tem costume de soltar muita gordura assim. Enfim, é, coloquei aqui os temperinhos, cebola, sal, alho, não sei mais o que. Eu pus um cado de tempero, corante. E aí agora que a carne já tá cozida, já tá até inclusive derretendo, é, eu vou deixando essa água secar pra a carne pegar o mais sabor. Porque costuma eu colocar ela assim pra... ela fica boa, cozida, mas ainda não tá com sabor. Então eu deixo a água aqui fervendo. Aí depois eu tiro, deixo o caldo reduzir mais. E o restinho que fica eu coloco na forma e faço o meu caldo de carne. Segredo nenhum, meu caldo de carne é feito com o caldo que eu cozinho a carne. Só que eu coloco, tipo, cebola, bastante alho, pimenta, coloco bastante temperinho assim pra ficar bem saboroso e eu poder usar depois esse caldo pra temperar, pra acrescentar mais sabor no restante das comidas. Tá chovendo muito, por sinal, inclusive sujou aqui, ó, caiu água em cima de cocô de cachorro, olha que beleza. E a chuva, graças a Deus, né, caindo aqui, é... esse sabão tá aqui, lembram que eu fiz? Só que eu achei ele, tipo, ele não tá dando sabão ainda. Eu pus o Lauril, eu acho que vou acrescentar a quantidade de Lauril, mas eu comprei uma outra barra de sabão pra eu poder adicionar nesse daqui. Porque afinal de contas, gente, é R$2,90, né, o sabão. Quase R$3. E se a gente fosse comprar quase R$3 e deu o quê? 2, 3 litros e meio, 4 litros. Deu 4 litros de sabão. Então pra que panduragem, né? Comprei mais o sabão, vou ralar, diluir, mexer bem e vou misturar bem pra poder usar, pra ficar mais consistente e dar mais sabão. Tô doida, gente, dá mais sabão não, dá mais espuma. E eu nem terminei de lavar as vasilhas, né, gente? Ó, aqui, tá vendo aqui? A mesa tá com um pouquinho de coisa ainda, que eu vou tirar rapidinho. Mas a casa tá com super aparência de que tá arrumada, sabe? O chão não parece que tá sujo. É porque tá chovendo, né, gente? Aí quando chove, não dá aquela poeira que geralmente dá, não. Deixa eu ligar aqui pra vocês verem. Ah, isso aqui é uma casinha que eu fiz. Mas é uma caixa de brinquedo que eu fiz pros cachorras. E tem que catar a ração que caiu aqui, tá vendo? O meu tênis ainda tá aqui, já vou tirar ele de uma vez. E... no mais é isso, tirei as toalhas do varal agora mesmo, coloquei ali em cima, a cama foi arrumada de manhã, eu não lavei o banheiro, eu acho que eu vou fazer isso, vou tirar 15 minutos pra lavar o banheiro. Afinal de contas, né, eu lavo o banheiro só sexta-feira, durante a semana eu faço aquela limpeza rápida, mas não pode deixar acumular, senão vira uma nojeira, o chão fica até preto assim, ó, por causa de poeira, da gordura do nosso corpo, ainda mais eu quando passo óleo de coco no cabelo. Então, assim, tem que dar uma lavadinha. Aqui, ó, comprei mais o sabonete. Vou até colocar lá na cozinha pra eu lembrar que eu tenho que dissolver ele e misturar no outro sabão que já tá ali. Então, vou fazer isso bem rapidinho. E depois, sabe o que eu vou fazer? Pintar as unhas, bem. E depois, antes de pintar as unhas, eu vou guardar isso aqui e preparar aquele peito, aquele frango ali desfiado. É isso, vamos começar. Olha só, gente, eu vou ligar o flash aqui. Olha só.
Como que ele vai ficar grossinho, ó. Pera aí, deixa eu mexer aqui, porque tá com... Mexe assim mesmo, ó. Olha lá, só pra vocês verem como que ele ficou grosso. E aí, quando ele tá desse tanto aqui, é que eu vou colocar na forminha, que já tá até ali. Por que que eu deixo reduzir desse jeito? Pra ele ficar consistente. Dessa forma, ele fica com sabor bem forte, bem gostoso, salgadinho. É bom pra temperar, pra acrescentar sabor nas outras coisas que a gente faz. E também é a quantidade ideal, gente, porque uma forminha, eu não consumo uma forminha dessa aqui de caldo de carne. Eu não tenho costume, né, de usar caldo de carne em tudo que eu faço, porque eu já tenho muito tempero ali. Então, eu quase não uso. Tem gente que faz e coloca naquelas vasilhinhas descartáveis, sabe? Aqueles potes assim de 500 ml. Tem gente que faz e guarda assim. Eu prefiro fazer e guardar na forminha. Daí é só vir com a concha, ó. E colocar. Eu mudei a tampa, coloquei uma tampa. Tava uma bandeja, né? Eu peguei e coloquei uma tampa, porque senão ia acabar derrubando aquela tampa, aquela a bandeja tava pequena. Agora é só levar no congelador. Vamos lá, colocar no congelador. Sim, vamos colocar no congelador. Onde? Pra glória de Deus, tá abarrotado, né? Agora é arrumar um lugar. Enfim, gente, acabou que eu não fiz nada, vocês acreditam? Que eu falei que eu ia varrer a casa, que eu ia fazer aquilo. Não fiz. Eu tô com tanta dor na lombar, muita dor na lombar, e eu prefiro não fazer. Vou descansar um pouquinho. Melhor, sabem o que eu vou fazer? Responder o comentário de vocês, baby. Ai, meu Deus, minhas costas, tô ficando velha. Ai, gente, eu achando que meu computador tava carregando, ó. Tudo desligado. Se bem que eu acho que deve ter sido meu marido, porque ele é um príncipe de fazer isso, um rei de fazer isso comigo. Ele desliga as minhas coisas, pode estar meu celular carregando alguma coisa, se ele estiver precisando da tomada, ele vai lá, desliga e eu fico sem. Ô, gente, vontade de dar um tapa. Vê se não dá vontade. Pois é, pois agora eu vou responder os comentários de vocês. Meu marido chegou. Deixa eu ver as horas. Peraí, cadê? 7h04, são 7h04. O meu marido chegou, eu já tava me aprontando pra arrumar a casa, eu ia arrumar mesmo, mas aí ele chegou, veio conversando e tal. Aí eu sentei pra lanchar junto com ele, fiquei sentadinha lá e tal. Aí a preguiça foi vindo, foi vindo. Aí coloquei o frango lá pra fazer. E. Nossa, falar nisso, eu tenho que pôr os tapetes dos cachorros pra lavar. Ai, misericórdia, né, gente? Por que esse vídeo de casa não acaba nunca? Ah, não, misericórdia, Jesus. Eu nasci pra ser rica e fina. Olha lá, olha. Tanto de roupa dobrar. A gente sabe, né, gente, que 15 minutos é o suficiente. Mas tem dia que, né? Não tô nem aí pra esses 15 minutos. Porque tem dia que a vontade é de mandar esses 15 minutos catar coquinho no asfalto. Pois é, de vez em quando, né? Eu acho que eu tô de TPM. Eu acho não, eu tenho certeza. Eu faço o controle da minha menstruação por aquele aplicativo. É, Ovoview, que chama. E é batata. Quando eu começo assim, querer comer o mundo, a chorar muito assistindo filme, assistindo programa de televisão. Pode saber, tô de TPM mesmo. Aí eu vou olhar lá no aplicativo, faltando 14 dias. Porque geralmente minha TPM vem certinho 14 dias antes da minha menstruação chegar. E aí eu fico nesse sofrimento. Talvez é por isso que eu tô com tanta dor na lombar assim, gente. E aí vocês vão ver. Eu vou virar um saquinho, um pé no saco esses dias, porque eu vou ficar só reclamando. Quer dizer, vou me esforçar para não fazer isso, né, gente? Porque reclamar é muito, além de ser feio, é chato e não agrada a Deus, né? Ninguém merece pessoa que só fica reclamando. Eu mudei muito, eu melhorei muito e nossa, eu já fiquei perto de uma pessoa que reclamava. É horrível. A pessoa, sabe, traz aquela carga negativa pra perto de você. É muito ruim, ninguém nem gosta de conversar. Tem gente que você pergunta assim: Oi, aí, como é que você tá? Nossa, eu tô passando mal. Nossa, eu tô isso. Eu fiz isso, eu fiz aquilo. Deu tudo errado. Só sabe contar coisa ruim, sabe? Nossa, e a vida já é tão ruim, né? Então. Que contemos coisas boas, que contemos novidades. Eu não quero, gente. Se eu tiver muito chata, vocês me falam, tá? Porque às vezes a gente é chata sem perceber.
Ó, eu achei que eu tinha apertado pause na câmera. Primeiro, o que que eu vou fazer? Vou passar uma maquiagem porque me deu vontade. Me deu vontade de passar uma maquiagem e vou fazer, sabe o quê? Maquiagem sorte ao azar. Primeiro de tudo, eu vou colocar a roupa pra lavar. 7 horas da noite caçando por roupa pra lavar. Mas é porque eu esqueci. Tem que pôr aqui, ó. Ai, gente, eu tô colocando lá aquele tapete pra lavar. Vim aqui pegar um tapete que tá aqui fora. E eu preciso comprar lisoforme. Porque como eu lavo os. Ai! Nossa, choveu muito. Como eu lavo os tapetes na máquina, eu uso o lisoforme pra desinfectar. Na verdade, eu nem usava antes, né, de conhecer. Eu usava era álcool com vinagre. Agora, aqui, ó. Bom que a chuva deu um. Ó, já ia falar que a chuva deu uma pausa, mas senti um pinguinho aqui em mim. Ui, misericórdia, quase que cai, gente. Tudo aqui, ó. Fala, o que que é maquiagem sorte ou azar? Gente, maquiagem sorte ou azar é um trem que eu fazia no início aqui do canal. Eu tenho uma paleta de 120 cores, vocês sabem, né? E aí eu comecei a sortear as cores, tipo, eu sortia 3 cores e eu teria que maquiar. Eu tenho que maquiar com essas 3 cores para saber se vai dar certo, se vai dar sorte ou se vai dar azar. E aí eu parei de fazer isso porque nem sei por quê. Ah, é porque a paleta é horrível, porque é a paleta da China, essa paleta aqui, ó, Xing Ling, ó, ela tem 120 cores, mas vou te falar, viu? Aí agora que eu comprei o fixador de sombra, ó, talvez fique melhor a cor. Então nós vamos sortear. Vou incluir as outras sombras que eu comprei. Se cair alguma sombra parecida com aquela melhorzinha, eu vou usar. E vamos começar. Aí como que a gente faz? Ó, eu abro o sorteador aqui, ó. Aí vou sortear um número. É, sortear, ó, coloquei errado. Sortear 3 números. Pera aí que esse notebook é do meu marido. Eu não tô achando as coisas. 3 números. Ops. Volta. Pronto, agora sim. 3 números de 1 a 126, que só é o total de sombras que eu tenho. Aí, sorti agora. E ele vai sorteou esses 3 números. Aí, eu venho aqui, ó, porque eu escrevi na minha paleta os números, tá vendo? Então, eu sei que é o 119. Aí, eu venho, que é 119, que é esse cinza aqui. 119, vou passar aqui na palma da minha mão, depois eu mostro. 106, cadê o 106? 104, 106. Com o outro lado, pra não sujar. 106, mas já sujou. E a número 4, que é essa cor aqui, não sei se vai dar pra vocês verem direitinho, mas ela é quase um pérola, ó. Tá até acabando, essa é a que eu mais uso dessa paleta toda aqui. Olhem só, até que as cores foram bonitas, né? Não vai sair maquiagem feia. Vamos começar. Gente, aí eu uso aquele aplicativo do YouCam Makeup para poder escolher bem as sombras e fazer mais ou menos uma prévia de como pode ficar e também o padrão de sombra. Olha só, eu venho aqui em sombra e escolho mais ou menos as cores. E aqui tem o padrão, que é a forma como vão ficar essas cores. Tá vendo? Eu posso escolher vários outros jeitos. Aqui não vai dar pra ver que eu tô segurando o celular na mão. Não vai dar pra mostrar pra vocês direitinho. Mas, ó, se eu mudar aqui. Olha lá. Vai aparecendo várias formas que as sombras podem ficar. Eu escolhi essa daqui, ó. Quer ver? Escolhi esta. Calma. Esta. Não sei, agora tô em dúvida. Eu gostei dessa aqui também, ó. É, acho que eu vou ficar com esta. Aí mostra, ó. A sombra 1, onde você tem que passar. A sombra 2, onde você tem que passar. E a sombra 3. Vamos ver se sai alguma coisa daqui, né? Só eu mesmo pra inventar moda, gente. Que a gente começa com a sombra 4, que é a cor mais clara. Vê se isso é hora de fazer maquiagem. Mas não tô nem, não. Tô a fim de fazer, vou fazer. Meu marido não tá em casa mesmo? Vou passar aqui, ó. O fixador de sombra.
Já já vou ter que tirar tudo. Mas eu vou fazer assim mesmo porque eu tô com vontade. Isso mesmo. Vamos começar com a sombra 4 aqui depositando, ó. Espalha até um pouquinho aqui pra cima. Outro lado. Não trouxe nenhum espelho pra cá. É porque esse lado de cá, eu fazer o lado direito eu acho muito mais difícil. Preciso ter um espelhinho, sabe? Aqui. Vou pegar o espelho. Pronto, peguei. Dá uma esfumadinha aqui em cima. Agora a gente vai passar para a cor número 2, que é a cor que eu já esqueci. É a cor 106. Tudo com o mesmo pincel. Sem medo de ser feliz. A cor 102 a gente vai pegar daqui para cá. Vou tentar mostrar para vocês, ó, aqui. Depois a gente esfuma isso, tá? E ela vai descer até aqui embaixo, ó, nessa linha aqui dos cílios. Até que é bonita essa cor, né? Engraçado. Na paleta ela parece uma cor, na hora que você passa é outra cor, totalmente diferente. Ó, isso aqui depois a gente vai esfumar, tá? Agora pro outro lado, mesma coisa. Ó, de verdade, o fixador de sombra faz toda a diferença. Se você tem essa paleta como eu tenho, compra um fixador de sombra que sua vida vai mudar. Aqui. Rente a linha aqui de baixo também, tá, gente? Aqui em cima, ó. E aqui embaixo. Só eu mesmo invento moda uma hora dessa. Te falar, viu? Agora a última cor, que é a cor azul, que é quase um cinza. É um cinza, mas é um azul, sei lá que cor que é. Estou aqui, ó, limpando o pincel, usando meio pincel pra tudo. É a 119. A gente vai passar aqui no inicinho e bem rente, como se fosse um delineado. Tem que usar outro pincel para esfumar, porque eu tô usando fixador de sombra e fica mais difícil. Tinha que ter outro pincel também para passar essa sombra. Outro pincel, deixa eu ver se tem um cotonete por aqui. Ah, não tem não, mas não vou lá pegar não. Não tem problema não. Dá para entender aqui, ó. Vou passar como se fosse um delineado.
E ele vai vir também um pouquinho aqui, ó. Agora eu vou pegar um outro pincel para esfumar, porque a cara toda borrada. Gente, só eu mesmo. Tá ótimo. Agora a gente faz o quê? Tinha que pegar. É porque eu também os meus pincéis não estão aqui. Ai, meu Deus. Vou pegar um. Aqui, outro pincel para passar aqui embaixo, ó. Igual tá ali no aplicativo. Meninas, o espaço de armazenamento do meu celular acabou bem na hora, mas o que que eu fiz? Passei um rímel e passei um batom só. E sabe quantas horas são? 8 e 3. Isso tudo eu demorei porque eu tive que passar os vídeos pro computador e etc. E esperar, não mexe no celular, cai isso, cai aquilo. E aí, pronto, fiquei tirando foto, publiquei lá no Instagram. Mas olha só, eu gostei bastante, sabe? Se eu tivesse feito com mais calma, talvez ela teria ficado mais bonita. É, o que eu mudaria? Aqui no cantinho eu não passaria essa escura, eu passaria a escura só nessa linha aqui, como se fosse um delineado mesmo. E ou até passaria, mas passaria com mais jeito, né? Porque eu fiz tudo na correria. Eu e minhas doidas, né? Quando eu dou a louca, eu tenho que fazer, senão eu não fico em paz. Enfim, gente, eu falei que eu ia responder comentários. Meu cabelo tá bonito, não tá? Fala a verdade, sabe que eu tô usando aquele, ó. Parecer mulher de capa de revista e trem. A gente tenta, né? Mas os cabides até denuncia que a gente é dona de casa mesmo. Faz cara de rica, faz pose, mas o cabide ali denuncia. Enfim, gente, eu ia responder comentário agora, até abrir a página aqui. Mas daqui a pouquinho meu marido tá chegando e não tem nada pra gente lanchar ainda. Porque eu comecei a sentir muita dor na lombar. Provavelmente por causa da minha abençoada, da nossa abençoada que chega todo mês. Ai, e é isso, meus amores. É, amanhã eu devo gravar o respondendo os comentários de vocês. Desculpa. E a gente vai vivendo assim, um dia de cada vez, um passo de cada vez. E essa semana eu sei que eu não fui a única, porque vocês já me contaram. Um monte de gente caiu da carruagem maravilhosa da Fly Lady. Virou todo mundo gata borralheira. Acabou a Cinderela. E nós estamos precisando voltar a ser Cinderela, viu? Então vamos com foco, com força,
Todo dia é um dia novo, a gente só não pode desistir e não se cobrar tanto também. Por exemplo, hoje eu ia varrer a casa, mas ela já tá. Eu mostrei pra vocês, mostrei, né? Mas ela já tá organizada, já tá cada coisa no seu lugar. Apesar de eu não ter feito as missões do Fly Lady essa semana, nem lista detalhada, eu consegui manter a organização da casa. Brilhei a pia ontem antes de dormir. Então, assim. A gente tem que aprender a não se cobrar tanto e saber que a vida não é só arrumar casa, né, gente? Senão a gente vira escrava da arrumação, esquece de curtir com a nossa família, nosso marido, filhos, né, quem tem. E o que é que isso que é o mais importante, gente? Porque isso tudo passa. As vasilhas acabam, a água acaba, tudo acaba, a casa estraga, fica velha, mas a nossa família é para sempre, né, gente? Mesmo que às vezes só na nossa lembrança, no nosso coração, mas é para sempre, é aquilo que a gente tem que valorizar mais. Eu vou encerrando então o vídeo de hoje, que eu nem sei como que tá, porque horas que eu gravei, nem lembro mais o que que eu gravei para vocês. Eu fiz bastante coisa até, eu separei todas aquelas carnes. Tem o frango lá dentro da panela de pressão para eu guardar ainda. Mas provavelmente eu não vou guardar hoje, não tô fazendo questão. Eu tô doida que meu marido chega da igreja, porque meu marido foi pra igreja, não sei se eu comentei. Ele saiu para ir fazer limpeza na igreja. Aí eu não fui porque eu tô com dor na lombar, né? Então eu não fui. E aí eu falei assim: ah, você quer saber? Vou sentar ali. Ah, não fiz minhas unhas, mas eu acho que eu vou fazer agora. Aproveitar, sabe? Que ele não chegou ainda. E aí o que eu tava dizendo é que eu tô doida pra ele chegar e falar assim: ah, amor, vamos pedir uma pizza? Ah, amor, vamos pedir alguma coisa? Porque ninguém merece pra beirada do fogão, né, gente? Ninguém merece assim, né? Senhor, muito obrigada porque nós temos coisas para preparar. Né? A gente reclama muito, né, gente? Vamos agradecer mais. Obrigada, Senhor, por tudo aquilo que eu tenho aqui para preparar pra gente comer. Se precisar. É claro que vai ser bem melhor se a gente puder pedir. Mas se não puder, amém. Glória a Deus que a gente tem para comer, né, gente? Vamos sempre lembrar de agradecer. E é isso. Eu agradeço vocês por estar sempre aqui, estarem sempre aqui, o carinho, vocês querendo me mandar lembrancinhas, presentinhos. Muito obrigada mesmo pelo carinho. Não se sintam obrigada, façam mesmo. Tipo assim, se vocês sentirem no coração de vocês. Porque sim. Ai, gente, então tá bom. Beijo pra vocês. Agora eu vou ficar aqui maquiada, né? Fina e bela pra ficar dentro de casa maquiada. Ó, gostei, viu? Façam isso, baixem aquele aplicativo que facilita muito. Ele ajuda muita gente a visualizar como pode ficar a maquiagem, os estilos. É claro que vocês vão apanhar um pouquinho no início até aprender a fazer, igual eu faço ali. Depois eu vou ver se eu ensino pra vocês. Porque você tem que diminuir a intensidade pra você ver onde cada sombra está. Vou ver se eu ensino qualquer dia desse pra vocês. Eu já tenho tanta coisa pra fazer, eu já me pediram, eu não esqueço que me pediram uma resenha da minha máquina de café expresso. Me pediram para gravar o áudio dos 15 minutos para as crianças. Ai, me pediram um monte de vídeo, mas vocês sabem, né, gente? Vocês estão comigo todos os dias e o que eu faço é de coração, mas. Eu não quero me sentir obrigada a fazer, já falei isso várias vezes. Que a partir do momento que virar uma obrigação, e aí a qualidade dos vídeos nem é tão alta assim, mas né, eu considero boa e vocês estão gostando. E é isso, eu já tô me perdendo nas palavras. Fui. Ótimo fim de semana, aproveitem com a família. Nada de ficar dando faxina, viu, gente? Para de neura. A não ser assim, que vocês realmente não tem como limpar nada durante a semana. Não teve como limpar e a casa de vocês está uma zona. Separa umas 2 horas, no máximo 3 horas para dar aquela faxinona. Mas tirando isso, aproveita o fim de semana com o marido de vocês, com a família de vocês. Descansa, põe as pernas pro alto, vai assistir um filme. Façam coisas legais, pra vocês. Mimem-se. Eu tô me sentindo super mimada. Não posso nem falar que eu não fiz o mimo essa semana, porque aqui estou plena maquiada. Fiz a hidratação no meu cabelo, ficou super maravilhoso. Toda semana eu vou voltar a fazer pra ver se, né, hidrata. Olha só como que tá brilhando. Olha isso. Ai, gente, eu adorei. Óleo de coco é vida.
A gente tem que se cuidar, né, meninas? Vamos ver se eu faço minhas unhas agora. De novo, pela 50ª vez. Beijo.